Seja bem-vindo aqui ao nosso Nós e Família de hoje. A cada semana aqui venho até à sua companhia com este nosso programa do Nós e Família, programa onde queremos levar até si vários temas relacionados com a família, mas também vários temas que ajudam a família na sua caminhada cristã, na sua caminhada de fé. E hoje aqui no nosso nós e família queremos vos falar por um tempo de um tempo muito especial. Nós estamos a entrar ou já estamos a viver este tempo da Quaresma, que é um período do ano litúrgico que antecede a Páscoa. E a expressão Quaresma, ela é originária do latim quadragésima dia ou quadragésimo dia. O adjetivo referente a este período é dito quaresmal. Em diversas denominações cristãs, o ciclo pascal compreende três tempos: a preparação, a celebração e o prolongamento. E a Quaresma insere-se neste período de preparação. E para nos falar um pouquinho sobre este tempo de Quaresma, temos aqui o nosso convidado de hoje, o Padre Francisco, bem-vindo, Padre. Obrigado, Sandra. Padre, vamos então começar por conversar um bocadinho sobre este este tempo de Quaresma. Antes de tudo, explicar aos nossos telespectadores o que é isto da Quaresma. É um tempo de, de preparação para, para a Páscoa em que nós eh, preparamos o nosso espírito, a nossa alma, para celebrar a paixão, morte e ressurreição de Cristo. É um tempo de, de antecipação, de expectativa, mas também de esforço, de ascese, de, de preparação interior. Quase como um, um atleta que se prepara com o estágio para uma prova importante, e agora vão começar os Jogos Olímpicos nós, de Inverno. Uhum. E é este tempo de Quaresma, é um tempo em que nós nos treinamos para celebrar com Cristo este mistério central da nossa fé, em que Ele dá a vida por nós e ressuscita connosco, ou nós com Ele. E assim podemos continuar a crescer, a caminhar e a evoluir com este ponto de partida, com este balanço que ganhamos para depois podermos dar como, que o salto com Cristo para a vida nova. Uhum. Podemos dizer que este tempo de quaresma é então um tempo de, de reflexão, de, de ver como é que estamos a caminhar na nossa fé, na nossa vida cristã. É um tempo, sobretudo, para tomar consciência do ponto em que estamos e depois os convites que nos são feitos pela Igreja para para rezarmos, para darmos esmola, para jejuarmos, são os três pontos importantes da Quaresma que somos convidados a viver. E isto ajuda-nos a centrarmos nos naquilo que é verdadeiramente importante, naquilo que é o mais importante, abandonando coisas superficiais, abandonando realidades transitórias, para nos centrarmos naquilo que permanece. E portanto, ao rezarmos mais, ao darmos mais tempo à oração, centramos-nos não em nós, porque a nossa vida é, é tanta preocupação, mas centramos-nos naquilo que é a fonte da vida, que é Deus, que é o centro, que nos escuta sempre, que nos dá atenção. E ao rezarmos, tomamos consciência de que Ele é o centro e que toda a nossa vida se centra nele e tem em Deus o seu eixo e gira à volta de Deus. Um, e, portanto, rezando, tomamos consciência de que a nossa vida dirige para alguma coisa e temos a consciência também que este Deus nunca nos abandona. E, portanto, mesmo na Quaresma, nós possamos ir abandonando algumas coisas, Deus está conosco e caminha connosco. Ele também faz caminho connosco. O outro aspecto muito importante é o da esmola, é o, o, o sentirmos também, mais uma vez, não estamos sozinhos, fazemos parte de uma comunidade. Essa comunidade é formada por homens e mulheres de muitas condições, em muitas situações. E a quem devemos ajudar também, porque somos parte da mesma família. Há uma solidariedade, uma cumplicidade que devemos alimentar e procurar. Uh, Facilitar e portanto, a esmola é este abdicar de algo meu em favor dos outros, mais uma vez é descentrar-me de mim mesmo para descobrir a importância dos outros. E por fim, é o jejum. Hum, eu uso mais esta palavra e lembro-me da, da, da mensagem do Papa para este ano: ele fala no jejum, é. não da abstinência, para nos ajudar a perceber o verdadeiro sentido. Quando se falava em abstinência, ou quando se fala em abstinência, centramos-nos muito em coisas concretas. E, e tradicionalmente era a abstinência de peixe. A uh, abstinência de carne, uh, comendo o uh, peixe, peixe. Uh, para que assim fizéssemos mais sacrifício, para que pudéssemos um, ter mais meios para a esmola, precisamente. Claro que na situação em que nós nos encontramos. Já não tem -se tanto sentido esta abstinência de carne para comer peixe, porque, mesmo a nível monetário, o peixe é mais caro, ou seja, a carne, apesar de, se calhar, para muita gente ser melhor ou pior, isso não importa. E, portanto, falamos mais no jejum, ou seja, abdicar de alguma coisa, abdicar de mais coisas, centramos naquilo que é essencial. Portanto, o jejum pode ser jejum de carne pode ser jejum de peixe, pode ser jejum de sobremesas, pode ser jejum de café, jejum de tabaco, ou seja, é jejuar daquilo que é algo a mais para nos centrarmos no essencial. Também para sentirmos um bocadinho este sentido e o Papa fala nisso na sua mensagem para a Quaresma deste ano, sentirmos também aquilo que os outros sofrem, aquilo que tanta gente pelo mundo sofre porque não tem o necessário, porque não tem com abundância. E, portanto, ao fazermos essa experiência de jejuar, de comermos menos, de, de vermos menos televisão, de irmos menos à internet. Portanto, todo este sentido é centrar-nos naquilo que é essencial. Esquecemos o acessório, o, aquilo que está a mais, aquilo que acaba por não ter valor e ajuda-nos a tomar consciência. O que é que é verdadeiramente importante para mim nesta quaresma? O que é que conta para mim? O que é que é essencial? E, portanto, e descobrir o que é que é acessório o que é que é a mais o que é que está a mais o que é que eu devo uh, prescindir para me centrar no essencial e portanto o jejum é precisamente isto é centrar-me no essencial abdicar -me daquilo que está a mais e centrar-me naquilo que é fundamental comer menos comer ter uma alimentação mais frugal menos rica poupar um bocadinho mais precisamente para poder dar a esmola e daí vem a renúncia quaresmal, que é a renúncia quaresmal não é dar mais uma esmola. A renúncia quaresmal é na quaresma eu abdico disto e daquilo e daquele outro. E portanto tenho mais alguma coisa para partilhar. e é isso que é importante, ou seja, é este esforço de nos centrarmos no essencial, de nos descobrirmos a importância das coisas aquilo que é importante e aquilo que não é, aquilo que é acessório, aquilo que não conta, para podermos, de facto, como que emagrecer, uhum. neste sentido de andamos muito inchados com, com o nosso eu, com a nossa importância. E, portanto, ao centrarmos nos outros, em Deus, no próximo que não precisa, abdicando também de muita coisa que me dá força, sentir mais pequenino, sentir-me mais necessitado de Deus e sentir mais comprometido com os outros. Hum. Padre, enquanto ia uh, falando, eu ia pensando, uh, realmente, esses três pontos que falava a oração, o, o jejum e, e a esmola uh, tem que sair um pouco daquilo que é o habitual do nosso dia a dia. Se é uma pessoa que já faz oração esta oração tem que ser em volta de algo especial, de, de, de reflexão mesmo, de Claro. Dizer, não é aquela. Ah, eu já faço oração, eu até já já faço a minha a minha esmola, já ajudo, já dou a minha esmola. Eu até de vez em quando até já já faço uma dietazinha. Não é nesse sentido, é algo mais profundo, não é? Sim, é ir para além ah, daquilo, daquilo que é o normal. Ou seja, se eu já tenho um estilo de vida Uh, diria cristão se eu já rezo as minhas orações da manhã e da noite se eu já rezo o terço se eu já vou à missa ao domingo como é que eu posso rezar mais dar mais atenção à palavra de Deus por exemplo dar dedicar mais dez minutos uh, à leitura uh, da palavra de Deus e à meditação uh, rezar a liturgia das horas uma das horas uh, pôr-me ir mais vezes diante do Santíssimo à minha capela ou à minha igreja e estar ali um quarto de hora com Cristo sozinho, em silêncio, a fazer-lhe companhia. Portanto, é fazer algo mais. Não é, não é viver uma vida cristã regular. Não é fazer algo mais. Portanto, quem já faz isto procure fazer mais alguma coisa. E aí está as molas. Se eu já sou caridoso, se eu já contribuo para isto, para aquilo, para o Banco Alimentar, se eu já contribuo para a Caritas de Ossano ou para, a Compa, ou para as Conferências de São Vicente de Paulo, o que é que eu posso dar mais? Mais algum bocadinho. E daí este, este esforço por ir mais além daquilo que é o, o normal, de me transcender. O jejum, de facto, é precisamente isso é, é ir para além daquilo que é normal. A Igreja recomenda que todas as sextas-feiras as pessoas jejuem. Ao longo do ano. E, portanto, se no tempo da Quaresma eu posso abdicar de mais alguma coisa, não apenas à sexta, mas no outro dia da semana, encontramos tanta gente que de facto faz isto por outras razões que não de fé. Vamos dar-lhe o sentido e ajudar a perceber por que fazê-lo. Porque, depois, o mais importante não é limitar-se a fazer. De maneira rotineira, de maneira tradicional, porque toda a gente faz, ou sempre assim fiz. Não, é perceber o sentido e fazê-lo por amor. Por amor a Deus, por amor aos outros, por amor a esta caminhada que, que Deus quer fazer comigo. Padre, falando um pouquinho agora mais do, do tempo, são 40 dias, vou falar um pouquinho. O Papa, o Papa Bento XVI, na sua audiência de geral da catequese no dia 22 de fevereiro de 2012, falou um pouco sobre o significado litúrgico dos 40 dias da, da quaresma. E ele assim definiu que trata-se de um número que exprime o tempo da expectativa, da purificação, do regresso ao Senhor. E da consciência de que Deus é fiel às suas promessas. É também um momento de uh, renovar o encontro com Deus, encontrar novamente essa intimidade com Deus. Sim, um, porque quando falamos em 40 dias, recordamos automaticamente dos 40 dias que Jesus passou no deserto depois do seu batismo, como retiro de preparação para o seu ministério. Lembramos dos 40 anos que o povo de Israel passou. No êxodo, a caminho da Terra Prometida, depois de sair do Egito. E, portanto, este, este número 40 tem este sentido de, de preparação, de caminhada, de transformação interior. É um dos números que a Bíblia refere como importantes, simbólico, claro, como tantos outros, mas que nos ajuda a, a ter este sentido de peregrinação, de não completo ainda ou de mais além daquilo que é o, o, o sagrado, ou o, o habitual da nossa vida. E, portanto, se usa este tempo, que na Igreja foi variante também, desde o início, passou de 7 para 60, estabeleceu-se nos 40, precisamente pegando no exemplo de Cristo, pegando no exemplo do povo de Israel. E tendo bem em conta este, esta caminhada. Esta caminhada pelo deserto, quer um, quer outro, mas sempre com a presença de Deus. Quando o povo de Deus caminhava com o deserto, Deus estava presente na tenda, na nuvem, Jesus no deserto, Ele próprio era Deus. E, portanto, esta presença de Deus, umas vezes mais escondida, outras vezes mais clara, umas vezes mais visível, outras vezes menos, mas também nos lembramos que este tempo de deserto é também tempo de provação de tentação é tempo de em que o nosso próprio eu é experimentado uh, Jesus foi tentado no deserto durante este tempo o povo de Deus teve muitos momentos de tentação e de pecado durante estes 40 anos e claro que nós durante o tempo da quaresma somos também podemos ser tentados a desvalorizar este tempo a pensar é mais uns dias ou a olhar de maneira uh, Quase cega aquilo que fazemos e tomamos consciência dos perigos para nos prepararmos. Uh, Abrimos-nos também à possibilidade da dúvida para podermos assentar a nossa fé, uh, à possibilidade das questões para podermos encontrar as respostas. E, portanto, é um tempo de, diria, de incerteza quase psicológica, porque. Uh, é, é aquela expectativa do que é que vai acontecer. Uh, já sabemos o, o que vai acontecer, mas uh, é sempre novidade, porque o Evangelho é sempre novo e quando olhamos, quando lemos, encontramos sempre novidade. A própria fé, se não for vivida com este sentido de, de, de novidade, torna-se balofa, torna-se vazia. Uh, padre estava a falar de, estávamos a falar este tempo de quaresma uh, e falar desse, desse momento de reflexão daquilo que precisamos de mudar na, no nosso, em nós e, e ter esse encontro retomar esse encontro com Deus o tempo de quaresma ele uh, inicia-se num momento muito especial com a quarta-feira de cinzas a quarta-feira de cinzas uh, de certa forma também é esse, esse simbolismo de nós nos darmos conta de que somos nada e que precisamos de buscar sempre a cada dia esse melhor de encontro a Cristo. É, sim, de facto, é esse pôr-nos diante de Deus e reconhecermos a nossa dimensão. Reconhecermos que não somos nada, mas que é Ele que nos eleva. eleva. E, portanto, abrimos-nos à sua mensagem como diz o Padre, quando nos faz, nos a, imposição faz a imposição das cinzas, cinzas. arrependei-vos e acreditai na Boa Nova, no Evangelho. Portanto, significa de facto esse. E esse foi o primeiro chamamento de Cristo no início da sua vida pública, no início do seu ministério. Foi assim que ele começou a pregar o Evangelho: arrependei-vos e acreditai na Boa Nova. E a boa notícia é: Deus está connosco, Deus caminha connosco, Deus quer salvar-nos e salva-nos. Mas se nós estamos cheios. Do nosso orgulho, do nosso egoísmo, não temos lugar para mais nada, não temos lugar para Deus. E na Quarta Feira de Cinzas é esse tomar consciência de que não somos nada, queremos esvaziar-nos, queremos deixar-nos queimar uhum. para sermos quase cinzas e depois para nos podermos renovar. E este tempo da Quaresma é tempo de, diria, de reconstrução de reconfiguração para podermos depois ressuscitar com Cristo no dia de Páscoa na vigília pascal hum, a, a mitologia tem esta imagem da fênix que renasce das cinzas que foi nasceu precisamente nesta ligação também ao podemos ligar com esta do Cristo que morreu mas vive Sim. por amor e, e nós também ao Querermos humilhar-nos na Quarta Feira de Cinzas, ao querermos reconhecer que somos pó, que somos cinza, que, que sem Deus não somos nada. E depois ao manifestarmos também publicamente esta nossa dimensão. Porque hum, o importante é que nós, pelo menos naquele dia, tenhamos consciência, consciência. disso e se pudermos uh, uh, andar com, com as cinzas. Depois da celebração, e, e portanto acho muito interessante quem vai à celebração logo de manhã e continua durante, durante o dia, dia com, com as cinzas. É este sinal de que de facto é uma assunção pública do meu desejo de transformação interior, do meu desejo de vontade de crescer com Deus, não a partir de Sim. mim, não com, com o meu orgulho, mas reconhecendo a minha pequenez e reconhecendo que é Deus que me transforma, é Deus que me dá a mão. E, portanto, a celebração das cinzas tem o um momento da imposição das cinzas, como gesto penitencial, mas depois tem tudo o resto que é da Eucaristia, portanto, da palavra, da escuta da palavra e da comunhão. Ou seja, nós não somos nada, mas somos um com Cristo que entra em nós. E, portanto, nós queremos, de facto, caminhar com Cristo, queremos fazer este caminho de Quaresma acompanhados por Deus. Tomamos consciência da necessidade de aperfeiçoamento e, e, e portanto damos mais atenção à, à própria palavra de Deus é importante também isto escutar aquilo que Deus nos diz ouvir a Sua palavra apreendê-la uh, e, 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 e por isso normalmente no início da quaresma se fazem retiros se preparam retiros na nossa diocese Leiria, por exemplo assim como noutras dioceses o bispo propõe um retiro, um retiro popular, popular para o povo durante a quaresma para poderem refletir, estudar em grupos, em grupos nas comunidades, nas comunidades, nas terrinhas, nas ruas. Isto é muito importante, que é tomarmos consciência de que precisamos de algo mais e precisamos de nos aproximar de Deus, de aprender com Ele, ler a palavra, escutar a palavra, refletir a palavra e depois em comunidade projetar o futuro, fazer a lexia divina, aquilo que é a tradição antiguíssima da igreja, que é a lexia divina, que é ler a palavra de Deus, ver o que é que Deus quer dizer e ver o que é que eu posso agora fazer com esta palavra. E, portanto, é importante que na quaresma a gente possa ir mais além, não fazer aquilo que já fazíamos, mas ir mais além, fazer um retiro, fazer dias de deserto, fazer uma peregrinação, fazer mais oração, é de facto este encontrarmos-nos com Cristo que caminha connosco para que Ele nos possa fazer crescer cada vez, cada mais. vez mais. Padre, está ótima a nossa partilha, mas vamos ter até que ir um curtinho intervalo com os nossos telespectadores e já voltaremos para continuarmos aqui a conversar também sobre uh, este tema e de forma especial sobre. Aquilo que o Papa Francisco nos traz para esta quaresma e também D. António Marta. Gente, de seguida do nosso curtinho intervalo, já voltamos para continuar esta nossa partilha de hoje. Música